autoriza. Bola rolando na tela da Globo a partir de agora para você. Jogo que segue. Olá, olhando para o juiz, como quem diz, não é possível que o senhor não vai marcar essa. Chutão da plateia. Felipe Melo. Dá um chutão pro ataque. Torcedor não gosta. Ergueu a cabeça, procurou opção. Não há mais tempo.